tá calado? Ele dizia, é, foi o Botafogo, foi. Pera, ele fez do mesmo jeito. Eu não posso querer fazer a terra. Aí, Vicente, tô pegando com uma antena na goia, ó. Toma, aquele dinheiro, fala, canadinha. Tô pegando aqui com uma antena na goia. Uau, sem nada. Aí eu posso explicar isso pra você. Beleza? Foi o Botafogo, exatamente. Aí ele explica isso pro meu olho. Aí, ó. Olha o silêncio aí, o bom sentido.